Eu trabalho na Prefeitura de São Paulo, na CIURB, né? Eu sou engenheiro de carreira e eu trabalho agora, eu sou superintendente de projetos, mas originalmente e desde o início eu trabalhei com drenagem urbana. Agora também com drenagem urbana, mas também com o restante dos projetos viários de viadutos, de sistemas viários e túneis, e etc. Essa apresentação que eu bolei aqui é fruto da minha experiência profissional. Quer dizer, na verdade, é uma visão pessoal que eu tenho do desenvolvimento técnico desse setor. E o objetivo aqui é, inclusive, mostrar a interação da drenagem com a urbanização e o papel que o urbanismo pode representar nesse diálogo. Tá. Então, aqui, olha, a gente vê algumas situações em que os projetos não convergiram, não é? Então, a gente tem, por exemplo, o Anhangabaú, que a gente vê um projeto de urbanização que a drenagem não foi devidamente considerada. Então, a gente tem hoje uma situação... em 58 já tinha inundação e continua, apesar dos projetos de urbanização que o Vale sofreu, a drenagem não foi contemplada. Quer dizer, foi feito um projeto de urbanização sem considerar que ali é um fundo de vale. O oposto também acontece. A drenagem, o controle de cheias também fez e faz muitas obras que não levam em conta a urbanização. Então, é uma solução de drenagem, mas ela está desconectada urbanisticamente com o bairro, né? Então, tanto a drenagem sem urbanismo é ruim, quanto o urbanismo sem a drenagem são ruins. O ideal é que as coisas conversem e a gente chegue num projeto que veja não só um setor da cidade, mas que veja de uma maneira mais abrangente. Tá? Então, aqui eu vou apresentar aqui um breve histórico de como se chegou a essa situação, né? Então, a gente tinha as ruas, originalmente, elas veiculavam águas pluviais e dejetos por uma canaleta central. Isso dava muito problema de contaminação. A água, então, foi considerada desde o início da colonização aqui do Brasil e nos outros países um veículo de doenças. A resposta a isso foram os projetos de saneamento básico, a drenagem urbana e a lógica da urbanização, tanto aqui quanto em muitos países, é por canalizações fechadas. A cidade era voltada, virava as costas para o córrego, não é? Então, aqui você tem uma foto histórica do Vale do Anhangabaú. O córrego do Anhangabaú já não aparece aqui, tá? E toda a urbanização foi feita sobre o córrego canalizado, né? Ocupando a várzea e o próprio leito do córrego. Esse tipo de lógica, né, resultou em várias avenidas que de fundo de vale, como essa aqui, a Avenida Aricanduva, com inundações frequentes, porque também não se previa o tipo de ocupação que a cidade viria a sofrer. Então, aqui nós temos uma situação original do curso d'água natural. Ele tem um leito menor e um leito maior, que é uma área de inundação, antes da urbanização. Depois da urbanização, a gente tem, com a impermeabilização, você tem um volume maior de água, em compensação, um espaço menor. Então, você tem uma área de inundação que ocupa uma parte da cidade. É o que a gente tem hoje, né? Então, aquela lógica de urbanização que você esconde os rios, ela propicia ainda um agravamento das condições de enchente.
A resposta a esse problema foi um desenvolvimento tecnológico do setor de drenagem. Então, para responder a esse agravamento das enchentes que foi produzido pela própria urbanização, a resposta é fazer planos de drenagem, soluções estruturais e principalmente os piscinões, que são estruturas de retenção. Quando inicialmente a gente tinha só estruturas de escoamento, e aliás por isso que se chama drenagem urbana, hoje a gente tem dois instrumentos, que é um de escoamento e outro de retenção, que são os piscinões, que substituem o próprio regime natural do córrego. O córrego, uma parte das águas flui pelo canal principal e a outra é armazenada nas várzeas. Como na cidade a gente não tem mais as várzeas estão ocupadas, a gente cria uma várzea artificial, que são os piscinões. Tá? Aqui, esse daqui é um diagrama unifilar da bacia do Aricanduva, e a gente vê que é parte de um plano de drenagem, e a gente vê quantas soluções estruturais a gente tem para combater essas enchentes, para fazer o controle. Então, esses triângulos aqui são todos os piscinões projetados do Aricanduva, e aqui são os canais. Então, é uma estrutura bastante grande, bastante complexa de obras hidráulicas para o controle de cheias. Então, a gente tem vários tipos de piscinões executados. Aqui é uma cava de pedreira na Zona Leste, que é usado como reservatório. A gente tem reservatórios de concreto abertos. Esse daqui é a construção do reservatório do Pacaembu, fechado. Esse daqui é um reservatório no Aricanduva, aberto de terra. Esse daqui é um reservatório que está em construção na bacia do Córrego Cordeiro, lá perto da Avenida CUPC. Ele também vai ser fechado e esse vai ser reconstruído uma praça aqui em cima. Aqui são canalizações, aqui é a Avenida Roberto Marinho, aqui é a Tereza Cristina, que por sinal ficou horrível, né? A Roberto Marinho também. Em todas essas obras a gente vê que foram feitas investimentos pesados, mas falta essa articulação com os outros setores. São obras setoriais, obras de drenagem. A reação a essas obras pesadas de drenagem foi a visão ambientalista dessa questão. Então, a visão ambientalista trouxe o conceito dos projetos sustentáveis. Tá? Então, várias coisas foram agregadas ao projeto de drenagem, que hoje já são uma realidade para a gente. Tá? Você trabalhar, algumas não, né? Esse seguro de alerta, seguro de enchentes, ainda não vingou. Mas a gente tem projetos associados com educação ambiental, com renaturalização de córregos, com controle da poluição difusa, é uma coisa que a gente precisa ainda avançar, mas a gente já tem umas iniciativas nesse sentido. Controle na fonte, também a gente precisa avançar mais, mas já tem uma série de coisas. Principalmente os parques lineares, que é uma coisa que é uma realidade que a gente já tem implantado alguns e tem vários projetos nesse sentido. Tá? Só que essa visão ambientalista, ela trouxe muitas vantagens. Eu vou passar meio rápido aqui, que daria para fazer só uma aula sobre esse tema. Mas ela trouxe uma dificuldade, que é uma legislação urbana, uma legislação ambiental, que é muito calcada no Código Florestal, que é um código desenvolvido para áreas rurais, mas que é imposto também para a área urbana. Você impor um código florestal para uma área degradada é muito difícil de você viabilizar um projeto economicamente. A quantidade de remoção de famílias que a gente precisa ter para viabilizar um projeto desses é muito grande, e o resultado é que a gente está muito atrasado na solução desses casos. Outro aspecto importante é que a legislação é muito engessada. Então, se a gente tem uma proposta
Nós defendemos que os córregos sejam abertos, mas em alguns casos a gente precisa de um fechamento parcial, e isso não é aceito e não é possível com a legislação atual. Mas a gente tem uma demanda. Aqui são duas fotos da Caetano Álvares. A Caetano Álvares, no trecho fechado, ela tem essa característica, e no trecho aberto ela tem essa. Quer dizer, no trecho fechado se conseguiu uma urbanização, uma inserção da avenida muito maior no bairro. Aqui você criou uma barreira, aqui você conseguiu fazer a ciclovia, aqui a ciclovia ficou apertadinha do lado do... Quer dizer, em alguns casos a gente poderia discutir melhor essas alternativas, mas a legislação realmente é muito, muito engessada e a gente não consegue avançar muito nisso. Então, minha proposta, né, o que a gente está vendo, e até o que o professor Melo, Fernando Melo falou, é a gente fazer a integração e projetos multidisciplinares. Então, para responder a essa ocupação de fundos de vale, o custo dos projetos, que hoje é tremendo, a gente não consegue avançar nas obras específicas de drenagem, porque o custo delas é muito grande em áreas adensadas. E a legislação ambiental, qual é a resposta que a gente tem, que seria via uma integração drenagem-urbanismo? A gente buscar projetos multidisciplinares, a gente buscar viabilidade econômica, que é o que está sendo buscado através de operações urbanas, de outros mecanismos urbanísticos, você viabilizar projetos e buscar nas áreas que já foram implantadas, como esse projeto de tamponamento do rio Tamanduateí que ele mostrou, ou nos projetos dos nossos reservatórios, a gente buscar uma proposta de requalificação desses espaços que ficaram degradados por obras estruturais de engenharia, de drenagem. Então, a gente tem projetos, por exemplo, esse reservatório aqui é um reservatório que está até contratado na bacia dos Avubus. Ele vai ser fechado e vai ter um parque em cima. Isso é uma forma de você integrar esse projeto do reservatório com a região. Outra forma surgiu no piscinão do Jabaquara. Esse piscinão fica aqui em Washington Luiz, perto do aeroporto. Ele tinha já um uso múltiplo dele, e tinham quadras poliesportivas e um centro social aqui. Agora ele vai virar um pátio da linha Ouro do metrô. Tá? Tá sendo construído esse pátio de manobras da linha Ouro, e o espaço, ou seja, de uma forma ou de outra, ele tem um uso múltiplo. Outro projeto interessante que a gente tem de controle de cheias, aliado à requalificação, é o projeto de requalificação dos lagos urbanos. Tá? Esse daqui é o lago do Parque de Toronto, ali no City América, na chegada da Rodovia dos Bandeirantes. Esse lago, ele tem uma estrutura de controle, então você tem a capacidade de armazenamento dele, ele funciona como um piscinão. Então você tem do nível permanente de água até essa soleira aqui, você vezes a área dele, você tem um volume de reservatório que protege o trecho de jusante do córrego, ele controla as cheias a jusante, de uma forma que não é um piscinão, não é um tanque de concreto, mas é um lago perfeitamente integrado ao bairro e ao meio ambiente aqui. Esse daqui é uma construção, não sei se vocês sabem, o Lago da Aclimação, ele teve uma ruptura, a questão de uns 10 anos atrás, eu acho. Ele rompeu a estrutura de extravasão e ele esvaziou. E daí foi reconstruído com essa estrutura nova, que também, essa variação de altura aqui, é uma variação que permite o armazenamento da água pela variação do nível do lago. Esse tipo isso daqui é uma foto durante a construção, hoje já está
tem muitos anos já construído, e o resultado disso foi o controle das enchentes que atingiam principalmente a região da Muniz de Souza. Então, foi uma obra também, não foi construído um piscinão, foi construída só essa estrutura de controle das águas. A gente tem projetos desse tipo para outros lagos. Esse, por exemplo, é o lago de um parque ali perto do Autódromo de Interlagos, chama Parque Jacques Cousteau. Ele está bastante assoreado, ele extravasa, e a gente tem propostas de... Quer dizer, ele extravasa, causa inundações aqui no bairro, e a gente tem proposta de melhorar esse lago, tanto fazer desassorear o lago, quanto construir uma estrutura de controle para ter esse uso múltiplo do lago. A gente tem até para o lago do Ibirapuera uma proposta dessas. A gente está tentando viabilizar. Aqui é um exemplo de um projeto multidisciplinar, né? É o Córrego da Paciência, na Zona Norte. Tá? Então, a ideia é, esse córrego aqui, ele está bastante confinado por residências. Então, a única possibilidade de você melhorar... Bom, e as residências sofrem inundações frequentes aqui. A única possibilidade de você resolver o problema de enchentes é fazer com desapropriação. Você não tem acesso a isso. E essa desapropriação, ela vai permitir você resolver também... Acabou minha lanterna. Fazer um projeto multidisciplinar. Não só atender a drenagem, quanto ali tem um problema de transportes também, o sistema viário é bastante reduzido, e a gente vai fazer um binário ao lado da nova canalização, aproveitando essa desapropriação, e fazer uma ciclovia, e nos vazios, que nos remanescentes das desapropriações, a gente vai fazer um paisagismo. Então, isso que a gente chama de um projeto multidisciplinar. Ele vai atender a drenagem. O primeiro foco, o mote da obra foi a drenagem, mas ela vai atender também a mobilidade, a parte cicloviária e ao meio ambiente. Então, é isso que a gente tem procurado fazer nos nossos projetos. Mas é evidente que uma intervenção dessas tem um custo altíssimo e a gente procura também se cercar de outros instrumentos para conseguir viabilizar obras desse tipo. Agora, falando especificamente do tamanho da TI, a gente ainda vai ingressar nesse trabalho da operação urbana, mas já tivemos algumas reuniões iniciais destacando principalmente que, por se tratar de uma várzea, a gente deve ter uma visão, o projeto de reurbanização do tamanho da TI deve levar em conta essa situação, essa característica de ser uma várzea. E cada um desses córregos aqui não é o limite da operação urbana, é sim o limite dos afluentes do tamanho da TI que chegam nesse trecho da várzea. E que a gente tem algumas considerações já específicas sobre cada um deles. A gente tem obras já previstas para o Ipiranga, seria um reservatório e uma lagoa de controle de cheias também, uma ampliação de canal. O Moinho Velho, acho que na próxima aparece melhor. Então, esse daqui é uma imagem do plano diretor de drenagens do governo do estado. Não é a última versão, que eu não tinha a última versão, mas essa, de forma ilustrativa, ela é válida, né? Então, a gente tem dois reservatórios no Ipiranga previstos, dois reservatórios no Moinho Velho e três no Moca, além de dois, ali o AN1 e a AN2, que são no Anhangabaú. Isso, além disso, nós temos o projeto, aquela bacia aqui, ali de cima, na Moca, é chamada bacia do Caçandoca. É um córrego totalmente canalizado que, infelizmente, ninguém percebe, mas ninguém conhece ele, mas a gente sabe. E ele também tem um reservatório previsto. Agora, todos esses planos, como eu disse anteriormente, são setoriais.
A gente viabilizar um projeto desses, a gente tem que associar essas obras de controle de cheia com um plano urbanístico da cidade, com instrumentos de financiamento desse tipo de obra e de integração com as outras áreas, com transportes, com meio ambiente, e isso é integrado através justamente da urbanização, do urbanismo. Tá? Eu queria aqui mostrar uma coisa também, um outro aspecto da drenagem que nem todo mundo se atenta. Uma rua, ela tem essa seção porque é uma seção de drenagem. Ela tem duas sarjetas de cada lado para escoamento das águas. E esse formato, ele é o formato que favorece a drenagem. Muitas vezes, a gente vê alguns projetos que não levam isso em consideração e fazem um projeto, por exemplo, de fazer um calçadão. Então, você suprime toda aquela seção hidráulica que você tinha, faz um calçadão e a água começa a entrar nas casas. Tá? A água que antes ficava contida na rua, ela começa a entrar nas casas. Quer dizer, você mexer numa área urbanizada, você tem que levar em conta esse aspecto das águas pluviais, não porque eu estou defendendo esse setor, mas porque fisicamente as ruas, elas são condutoras de água. Tá? Elas foram concebidas dessa maneira. Se você muda essa concepção, você tem que dar outro jeito. Você pode fazer um calçadão, mas você tem que arcar com uma galeria que você vai fazer sobre a rua. Tá? É que a gente vê muitas vezes que isso não acaba não acontecendo. Tá? Então, em resumo, o que eu falei? Que a urbanização das cidades gerou grandes enchentes, essas grandes enchentes geraram grandes obras, essas obras trouxeram grandes impactos, esses grandes impactos geraram altos custos, que a reação foi uma legislação ambiental que a gente tem hoje. Como é que a gente pode resolver esses impasses todos? Fazendo um trabalho de drenagem aliado ao urbanismo. Tá? E essa que é a mensagem que eu deixo aqui para vocês. Bom, eu conheço também uma historinha de cada um desses córregos, que depois, se vocês quiserem entrar a fundo em cada um deles, eu me coloco à disposição. Tá? Obrigado.